Esse daqui é o mapa mundial de Ben 10. E cada país é o território de um Omnitrix. E hoje vai ser o dia que vamos descobrir qual é o Omnitrix mais forte do mundo de Minecraft. É, esse daqui vai ser muito interessante, porque não vai ser uma dominação de aliens, e sim de Omnitrix. E essa roleta vai decidir qual vai ser o primeiro Omnitrix que vai fazer o seu ataque. Que no caso caiu simplesmente o Super Omnitrix do Albido. E essa flecha vai escolher o lado que o Omnitrix do Albido vai atacar. Que no caso caiu pra cima e um pouco pra esquerda. O Omnitrix do Albido se localiza nessa parte do mapa. E se ele for pra cima e pra esquerda, ele não encontra ninguém. Então iremos roletar mais uma vez aqui a nossa flechinha. E dessa vez caiu pra direita. O Omnitrix do Albido tá aqui. Se ele for pra cima e um pouco pra direita, já teremos o Super Omnitrix do Albido versus o Super Omnitrix do Ben 10. Caraca, logo na primeira batalha, dois Super Omnitrix. Cara, eu realmente não sei quem vai vencer. Eu já estou aqui com o Super Omnitrix do Albido e meu amigo Rajin, que está aqui desse lado com o Super Omnitrix do Ben 10. E bom, Rajinx, escolhe seu ali que quando cair esse muro vai estar valendo PVP, demorou? Demorou, mano. Só não sei qual que eu vou escolher aqui, hein? Cara, eu já escolhi o meu e já vou na forma suprema, meu parceiro. E tá valendo PVP. Que isso? Já começou de cueco? Tá, é, eu acho que ele é forte na suprema, né? É, vou tentar te congelar primeiro. Nossa, ele é muito forte, cara. Ai, calma. Dá um pouco aí, de fogo. Tá perfeito, fogo. Desce aí, parceiro. Vem aqui pra porrada. Eu não sabia que era voar, eu achei que era atacou. Toma. Meu Deus do céu. Pum! Ah! Eu fico intangível por 10 segundos, mas eu não te acerto. Caraca, isso daqui é da hora. Beleza, você virou outro alien? Então, não pode trocar, não? Cara, normalmente a gente não troca de alien, né? Mas beleza, já que você trocou, então, toma aí. Nossa, que isso? Você usou o voo do Arraia Jato? Caraca, você deve estar muito longe agora, né? Não, tô não. Cadê você? Entendi, cadê ó. Você? Voltei, ó. Aonde? Caraca, o Arraia Jato é muito rápido e muito forte. Vem, eu parceiro. Também. Ele é, eu ele é. Vida, ué, que eu ia mais. Mano, eu também tô. Eu tenho duas notebar de vida, mano. Tem uma só, mano. Você tem uma só? Ih! Eu acho que você fez bobagem em trocar, hein? Fiz bobagem. Você tirou o Supremo mais forte. Calma. Já que você vai correr, vou tentar acertar o fogo aqui em você. Caraca, não é derrotado nunca esse Arraia Jato? Calma. Boa. A sorte é que ele é rápido, mano. A sorte é que ele é rápido. A sorte é que ele é muito rápido, Rajinx. Caraca, chega a ser difícil de te acertar. O poder. Beleza, já que você quer usar o poder. Ai, será, nossa, será que esse poder te deixa lento? Nossa, me deixou com zoom. Boa, te deixou lento. Agora eu posso vir pra cima. Caraca, mas o Arraia. Com as chamas do Priagem Supremo, consegui vencer a batalha. E depois dessa mega batalha, o Super Omnitrix do Albido conseguiu vencer o Super Omnitrix do Ben 10. E agora todo esse território faz parte do Omnitrix Supremo do Albido. Bom, eu não sei quem venceria no desenho, se é o Super do Albido do Omniverse ou o Super do Ben 10 de Supremacia Alienígena. Mas eu vou deixar pra vocês decidir isso aí nos comentários. E vamos roletar mais uma vez a nossa roleta pra ver qual vai ser o próximo Omnitrix que vai pra batalha. E dessa vez caiu simplesmente o Bill Omnitrix, o Omnitrix do Ben 10.000, cara, que da hora. Vamos ver o lado que o Omnitrix do Ben 10.000 vai atacar. E dessa vez caiu totalmente pra baixo. O Bill Omnitrix se localiza nessa parte do mapa. E se ele vier pra baixo, ele vai de encontro com o Nametrix. Teremos mais uma batalha de herói versus vilões. E eu já estou usando o Bill Omnitrix. E pra te enfrentar, Rajinx, eu peguei um alien muito da hora. Olha, eu peguei um aqui que eu acho que é forte, mano. Eu quero só ver, hein. Tá valendo PVP? Caraca, não sei se você sabe disso, mas esse daí é meio que os caçadores, tá ligado? Quem caça os aliens do Omnitrix. Então, sério? Tipo, ele é feito pra caçar o alien. Nossa! Que isso? Você é forte? Eu tô dando? Meu Deus! O quê? Mano, você dá muito dano. Mano, velho. Você também, cara. Você dá muito dano. Não vai dar, não vai dar. Cara, se eu não apelasse pro poder, eu ia perder. Em um tapa, você tirou uma hotbar de vida. Em um tapa. Cara, quantas hotbar de vida você tinha? Eu tinha 3,5. Eu tinha 2, mano. Caraca, 2 tapas você venceu. O poder teu me empurrava pra longe. Aí eu não conseguia fazer nada, velho. Então, né, Rajinx? Eu venci mais uma. Depois eu tenho que apelar pra não perder. O Bill Omnitrix venceu o Nametrix. E agora todo esse território faz parte do Omnitrix do Ben 10.000. Bom, galera, vocês estão presenciando que tá cada batalha mais difícil e mais épica. Só que tem uma coisa que consegue ser mais épico do que as batalhas, que no caso é o seu like. Então se você ainda não deixou o like, deixa o like que vai estar me ajudando muito. E se não for inscrito, inscreva-se no canal pra ter mais vídeos de Ben 10. Sem mais enrolações, vamos roletar mais uma vez, porque eu tô muito ansioso pra ver qual é o próximo Omnitrix que vai pra batalha. E mais uma vez caiu o Bill Omnitrix. Caraca, ele gostou de lutar, hein? Vamos ver o lado que o Bill Omnitrix vai atacar dessa vez.
caiu pra baixo, mas não tem ninguém embaixo dele, então vou roletar mais uma vez. E dessa vez caiu simplesmente apontado pra direita. O Bill Omnitrix se localiza aqui, e se ele pegar da ponta e vir pra direita, ele cai simplesmente contra o Carnitrix. Então teremos a batalha do Carnitrix, né? O Bill Omnitrix do Ben 10 Mil versus o Carnitrix. Ai, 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 já tô até com medo. Bom, como é o Carnitrix, cara, não vou brincar e já vou de Atômico X. Tá preparado aí, Rajinx? Não sei, mano, esse Carnitrix é meio perigoso, né? Cara, ele é muito perigoso, mas tá valendo o PVP. Ah, é? Você tem que me detectar, né? Pra ver qual você vai se transformar. Não. Detecta aí, é só você clicar em detectar ameaça. Já. Vai mais uma vez. Pera aí. Virou besta! Que azar! Vai tomar um pião! Nossa! Vai tomar um pião, cara, porque não tem como, mano. É simplesmente o Atômico com o Alien X, a fusão dos dois aliens mais fortes do Ben 10, cara. Quem disse que era Alien X, mano? Então, é o Atômico X. Vamos fazer outra batalha? Faz outra aí, eu vou usar outro alien aqui também. Eu falo que dessa vez aqui, mano, eu apelei muito, então eu vou de Insectoid com quatro braços. Vai, detecta aí. Deixa eu ver aqui. Não, calma, não foi. Nossa, tem que detectar bem de pertinho. Foi. Boa, detectou. Ah, agora então você vai com esse daí? Vai, tá valendo. Aí, toma. Vamos ver, mas eu acho que não vai dar pra você não, mano. Nossa, velho. Não tem como. O Bill Omnitrix, ele é muito roubado, cara. É, Carnitrix, não deu pra você não. E depois dessa grande humilhação, o Bill Omnitrix derrotou o Carnitrix e se tornou o Omnitrix que mais tem território mundial. Bom, eu não sei pra vocês, mas pra mim já temos um grande favorito pra ganhar isso daqui, que no caso é o Bill Omnitrix. Mas vamos roletar mais uma vez aqui, porque vai saber dar alguma zebra. E eu quero ver um Omnitrix pra derrotar o Bill Omnitrix, cara. E dessa vez quem vai pra batalha é o Super Omnitrix do Albido. Os caras estão realmente lutando por território. Vamos ver o lado que o Super Omnitrix do Albido vai atacar. E dessa vez caiu totalmente pra direita. O Omnitrix do Albido se localiza nessa parte aqui do mapa. E se ele vier pra direita, ele vai de encontro com o Omnitrix do Ben 10 Reboot. Já estou com o Super Omnitrix do Albido. E, cara, eu acho que você se deu mal, mano, porque você pegou um dos Omnitrix mais fracos, que é o do Reboot. Nada, vou ganhar. Você vai ganhar, cara? Eu tô até com um pouco de medo. Mas acho que eu vou com esse daqui, ó. Toma, Gosma. Você pegou o Chama. Você acredita? Nossa, você acredita que ia pegar ele? Sério? Não, mas você quer a notícia boa ou a notícia triste, tá ligado? Você não toma fogo. Mano, é que, tipo assim, a defesa do Gosma é muito alta, a regeneração dele. Tanto que, tipo, pra você derrotar o Gosma, você tem que tirar esse negócio em cima da cabeça dele. Eu tive então, que quatro braços. Mano. Esse fogo aí não é desanimando, mas não tira nada de vida meu, mano. Opa, mas calma aí. O quê? E o teu dano também não é muito bom, não. Mano, é que você bate e eu regenero. Tem como você ganhar, mas eu não vou te dar dica. Calma. Cara, eu devia ter pego um Alien Supremo, mano. Nossa. Meu Deus do céu, não vou deixar chegar perto de mim, mano. Por que não, velho? Calma, toma. E aí, você tá quanto de vida? Cara, eu não perdi nenhum coração de vida, porque o Gosma é realmente muito apelão, cara. Nossa, mano. Muitas pessoas subestimam o Gosma, o Rajinx, mas literalmente, a única forma de derrotar o Gosma é tirando o negócio da cabeça dele, cara. Ele sempre regenera, mano. Que isso, ele é muito forte, mano. Não, eu Gosma... achei que o Chama ia ganhar. Nada, o Gosma é absurdo. Surpreendendo o total de 0 pessoas, o Omnitrix do Ben 10 Reboot foi eliminado. E agora todo esse território faz parte do Super Omnitrix do Albido. A batalha entre Super Omnitrix do Albido versus Bill Omnitrix pra ver quem tem mais território tá muito insano. Mais insano do que essa batalha por territórios é essa roleta que sempre escolhe o Omnitrix que vai atacar. E dessa vez caiu simplesmente o Omnitrix tunado. Será que ele veio se vingar? Já que o Omnitrix do Reboot perdeu? Bom, não sei. Vamos ver o lado que o Omnitrix tunado vai atacar. E caiu pra esquerda e só um pouquinho pra cima. O Omnitrix tunado se encontra nessa parte do mapa. E se ele vier pra cima e pra esquerda, ele vai de encontro com o Super Omnitrix. Será que essa vai ser a vingança do Omnitrix tunado? Já estou aqui com o Omnitrix tunado. E pra te vencer, eu vou com o Diamante Tunado. Olha, Crazy, eu acho que eu vou perder, mano, que eu não sei os nomes desses aliens, mano. Ah, quem não é fã de Ben 10 não sabe o nome das raças, né? Mas tá valendo o PVP. Cara, será que eu consigo te acertar algum pouco de longe? Calma aí, toma esse poder aí. Você me deu... Eu não tô enxergando. É, eu tenho... O nome do poder é Seguira, mano. Sério? Que roubado, cara. Nossa. Nossa. Mas você não dá dano, mas você não dá dano. Ai, caraca, velho. Calma. Meu Deus, não vou chegar perto. É que eu não te enxergo. Ai, agora eu cheguei. Que isso? Dois tapas. Caraca, o Omnitrix tunado é muito forte. Mas o Rajinx, por que você não pegou um Alien Supremo? Porque ele não tinha, não dá pra ver, ó. Cara, eu vou te fazer mais... Eu vou te dar mais uma chance. Pega um Alien Supremo, que eu acho que fica de igual pra igual Supremo versus tunado. Tá, ó. Se eu pegasse Necrofugiano, ele vinha, mas... É, iria. Eu peguei uma raça que não tinha Supremo, ó. Esse não tem, esse não tem. Esse é o cromático. Então, esse é o problema. Eu não sei o nome das raças, entendeu? Vai, pega qualquer uma aí que
pra ver se vai ter Supremo, aí você vai. Esse não tem. Esse tem, vamos lutar? Tá, vamos então. É, tem que... Nossa, que lindo. Tem que ser Supremo versus Tunado, né? Não tem como ser outro. Toma. Eita. Beleza. Cara, será que mesmo assim eu venço? Você não pega fogo, né, mano? Nossa. Você deve ter uma regeneração absurda. Esse fogo toma. Azul aqui? É, o fogo você do fogo não... fato supremo. Você me dá dano, mano. Eu não te dou dano? Não. Caraca, o Omnitrix. Toma. Supremo é muito surreal. Eu não tô te dando dano? Não. Caraca, mano. Dá muito dano, cara. Dá muito dano, velho. Ah, então... Se eu for escolher o certinho. Cara, você realmente não toma dano? Não, senão me dá dano. Nossa, não deu nem tempo. Eu ia tentar até virar o, sei lá, o Alien X ou alguma coisa. Tipo, uma enxurrada, mas mesmo assim, cara. Que Nossa, que enxurrada daorinha. Mas que, mano. O Mitrix roubado, cara. Roubado. Bom, vamos levar em consideração que o primeiro PVP não valeu, já que o Raijin não sabia se transformar direito. Vamos contar a partir do segundo, que é mais justo, né? Supremo versus Tunado. Não tem como você colocar um Tunado pra jogar contra um Alien normal, né? Vamos ser justo. Então, o Mitrix Tunado foi eliminado e todo esse território é do Super Omnitrix do Albido. Eu tô triste que o Omnitrix Tunado foi derrotado, então eu já vou roletar outra vez sem enrolação, cara. Porque dessa vez eu quero ganhar, mano. Eu não quero perder. Isso é... Ah, ele gostou de lutar. Ele gostou, né? Ele quer roubar o vídeo só pra ele. Ô, Albido, quer ser o dono do canal agora? Já que o Super Omnitrix gostou de atacar, né? Dessa vez ele vai pra baixo e um pouco pra direita. Ele se localiza nessa parte aqui do mapa. Seguindo reto, se eu for pra baixo e pra direita, ele vai de encontro com o Omnitrix clássico. Meu Deus do céu, cara. Coitado do Omnitrix clássico. Coitado não, né? Vai saber ter uma zebra. Bom, Rajinx, não é por nada não, mas pra você ganhar dessa, você vai ter que escolher um alien muito bom, cara. Tô tentando aqui pensar qual alien que eu vou pegar, mas... Tá tentando? Cara, eu acho que eu vou... Eu vou com esse daqui. Não. Você vai... Eu quase fui de glutão, cara. Meu Deus, gigante! Você se ferrou! Nossa, gigante, cara! Calma. Eu confio no quatro braços, mano. Mano, já que você confia, eu quero ver, mano, que eu confio muito no gigante. Mano, é um gigante contra quatro braços, cara. Dá até então, mas todo gigante de Adam, mano, ele buga e não consegue bater na gente. É, mas esse aqui eu consigo, ó. Toma. Deixa eu te falar. Ui, cara, agora deu dano. Deu dano? Deu um pouquinho. Vai. Caraca, mas o quatro braços é absurdo. Mano, eu vou te dar uma dica. Você me dá mais dano na mão do que nisso daí. Eu tô batendo na mão, só que esse poder também é bom pra dar uma batalha em você. Nossa, o bom é que o gigante, ele é muito rápido, cara. Cara, mas eu não consigo acertar o poder você. Interessante, mas acertou. Sai. Um tapa, mano. Nossa. Toma. Eu vou tentar dar o pisão. Vai, pisão. Toma. Nossa, mas dá dano, meu tapa, pelo menos? Tá, eu já tirou a barra inteira, mano. Ixi, beleza. Caraca, até começou a chover. Esse daqui é uma batalha dos deuses, mano. Nossa senhora. Toma tapa. Beleza. Toma. Agora não vai. Pisão. Mano. Nossa, cara. Calma. Caraca, calma, que batalha. Essa tá insana. Essa tá insana. Que isso, nossa, mano. Um tapa você mata. Não tinha alien melhor pra enfrentar o gigante do que o quatro braços e. Ah. É, não tem como. É um gigante versus o quatro braços, cara. Depois da batalha mais épica, até o momento, o Super Omnitrix ganhou mais uma batalha. E 70% do território mundial faz parte do Super Omnitrix do Albido. Restam apenas 4 Omnitrix. Quem será que vai ser o grande vencedor desse modo dominação? Bom, eu não sei, mas eu desafio você que tá assistindo esse vídeo a comentar nesse exato momento o Omnitrix que você acha que vai vencer. Quem acertar, eu vou estar deixando o coraçãozinho aí no comentário. Vamos para a primeira batalha da semifinal. E o Omnitrix escolhido foi simplesmente o Omnitrix definitivo. Há rumores que esse é o Omnitrix mais forte de todos. Vamos ver na prática. Até porque ele vai atacar o lado esquerdo. E o lado esquerdo do Omnitrix definitivo é simplesmente o Super Omnitrix do Albido. O Omnitrix que tá derrotando todo mundo. Já estou aqui com o Omnitrix definitivo e, meu Deus do céu, espero que eu ganhe. Você não vai ganhar, mano. Você acha que eu não vou ganhar, cara? Não, eu peguei um alien aqui que é impossível a vitória ser sua. É, você acha que é impossível mesmo? Uhum. Vamos ver, porque eu vou de... Nossa, Ernomossauro bugado, cara. Quero ver se você ganha Ernomossauro bugado. Não. Calma aí. Você tá roubando, né? Nossa, você tá com o Ernomossauro Supremo? Aham. Caraca, da hora. Tá bonitão, hein? Vai ser Ernomossauro contra Ernomossauro, então? Exato, tá valendo o PVP. Então toma, já, ó. Que isso? Agora eu tô na forma normal. Nossa. Toma. Nossa, eu acho que... Será que vai dar pra mim? E dá dano? Vamos ver na mão? Toma. Nossa, calma. Toma. Nossa, não consegui bater. Ai, beleza. Não, vou perder. Vai, vamos, Ernomossauro. Eu confio no Ernomossauro. Não, vem. Vai. Por favor. Mano, você é muito grande. Você tá empurrando. Finalmente derrotamos o Omnitrix, mano, do Albido, cara. Pô, o definitivo é realmente mais forte, cara. Porque, ó, no definitivo derrotou um Supremo do Albido, velho. Cara, tava muito dano, velho. E aquele empurranzinho que você fazia, nossa, eu ganhei muita tapa. Não, foi genial, né? Combar o poder com tapa, né? Uhum. E depois da batalha mais emocionante até agora, o Omnitrix definitivo conquistou quase todo o território mundial na sua primeira batalha. E se tornou um Omnitrix
BRICS que mais tem território mundial. E a próxima batalha vai decidir quem vai ser os grandes finalistas do nosso modo dominação. Eu tô muito ansioso pra ver, e quem vai lutar dessa vez é o Omnitrix definitivo. Gostou de lutar, hein? E a flecha caiu pra baixo e um pouco pra esquerda. Se o Omnitrix for pra baixo e um pouco pra esquerda, ele vai de encontro com o Bloodtrix. Beleza, meu parceiro Raijinx, essa batalha aqui vai ser insana. E é por isso que eu não vou pegar leve, porque eu quero que esse Omnitrix vá pra final, mano. Deixa eu falar a verdade, eu queria ver esse Omnitrix, hein? Esse Bloodtrix, eu queria, eu tava curiosinho, mano. Você tava curioso, mano? Aham. Tá, você vai deixar de ficar curioso, porque eu vou com o Eco, cara. Mano, eu vou com isso aqui. Caraca, o diamante do Bloodtrix, cara. Caraca. Nossa, mano, ele é muito insano. Dou dano? Meu Deus, dá dano, mano. Te acertar, é o Eco, parceiro. É o Eco. Não, que isso? Vem. Toma. Ah, que isso, cara. Na primeira batalha, o Bloodtrix já foi pra final, mano. E depois da segunda reviravolta do vídeo de hoje, o Bloodtrix derrotou o Omnitrix definitivo e agora tem quase todo o território mundial. Então teremos a grande final. Bio Omnitrix versus Bloodtrix. E vamos roletar pela última vez, até porque eu sempre jogo com o Omnitrix que a roleta escolhe. E dessa vez, a roleta escolheu pra mim usar o Bio Omnitrix. Bom, como essa vai ser a final, eu não vou pegar leve. Então eu vou me transformar no Alien Blocks, que é o Alien X. Meu Deus, eu ganhei um monte de bloco, cara. Com blocks. Ai, Jinx, espero que você esteja pronto, mano. Porque eu tô até com um alien que tem um alien X, mas você tá com quatro braços, cara. Olha, tentei esse quatro braços. Nossa, mano. Eu acho que eu não tô. Eu tô mudando. Mas pra, nossa, mano, pra você não ganhar. Não. Pra você ganhar, você vai ter que combar muito. Não, mano, você já me tirou uma barra inteira, eu só tenho duas. É o alien X, né? É o alien X, né, Piote? É o alien X, não tem como, não tem como. Qualquer coisa que tem um alien X, não tem como. Cara, mas você lutou muito, mano. Você lutou muito bem, Jinx. Esse Omnitrix era muito da hora. Eu queria usar esse aqui também, só que ele era muito fraco, ó. Ah, nossa, esse é da hora. O da hora é que o seu Omnitrix combina com a sua skin, né, mano? É, eu tô com a minha skin reverso aqui, então combina. É, então. E qualquer Omnitrix combina na mão de Crazy M7. Até porque eu sou melhor do que o Pain Tennis. Surpreendendo o total de zero pessoas, era óbvio que o Bio Omnitrix iria ganhar. E agora ele dominou todo o mundo. Todo o território mundial é do Bio Omnitrix. É, galera, não tinha como, né? Simplesmente o Omnitrix do Ben Prime, do Ben 10 mil. Bom, mas se vocês querem mais vídeos como esse, vamos deixar o like, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo. É nóis!